Fala galera, beleza? Ed na área, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Jogando aqui lançamento da semana, jogo da Remedy Games, produtora aí que nós usuários de Xbox One conhecemos bastante através de jogos como Alan Wake e Quantum Break, o Control. O jogo foi enviado diretamente pela distribuidora, que é a 505 Games, através do PR Manager Neo Star. Agradecimentos também ao canal Carneiro Play TV, que intercedeu, né, para trazer o jogo aí para os parceiros do Mixer. Obrigado a todo mundo aí, obrigado a todo mundo também que enviou mensagens perguntando se eu ia conseguir ou não rodar o jogo no canal. Valeu de verdade. Bom, aqui a gente tem aqui o Options, tutorial, mira, controles, áudio. Idioma dual de inglês, eu vou deixar. O jogo tem legendas, obviamente, né? Sistema de alto-falantes, eu vou deixar alto-falantes para vocês não perderem nenhum detalhe aí. E legendas, principalmente, e legenda grande, né? Eu acho que aqui é o principal no game. Bora lá então, sem mais delongas. Novo jogo. Ah, ele pergunta também a mesma coisa, né? Interessante, vamos lá. Tô muito ansioso por esse jogo aqui, galera, porque eu sou um cara que gosto muito de Alan Wake. Amo Quantum Break de paixão. Pra mim, Quantum Break é um filme seriado cheio de qualidades, 1000G fácil, gráficos no Xbox One X de primeira linha. É um jogo que foi muito mal valorizado, tanto pela Microsoft quanto pelos seus jogadores. Teve gente que só conheceu Quantum Break pelo Game Pass. Alan Wake, né, é um jogo também que vendeu muitas unidades no seu lançamento, vendeu mais aí a... This is gonna be weirder than usual. A longo prazo. Can't be helped. A gente vai jogar com a personagem Jesse. As legendas estão legais, estão... Ficaram bem grandes na tela. Esse é um jogo que trata de paranormalismo, né? Poderes paranormais. A Remedy quis usar muito do trabalho que eles fizeram enquanto Break para fazer esse jogo. Eles não queriam que aquilo tudo que eles construíam enquanto Break fosse perdido, né? Como a Microsoft não quis, não demonstrou vontade em fazer o Quantum Break 2, a Remedy foi lá, né? E criou um novo jogo usando a tecnologia que eles haviam já... todo o modelo gráfico, toda a engine que eles haviam já criado. Como eu recebi o código somente hoje à tarde, dia 27 de agosto, eu tô trazendo essa gameplay um pouquinho mais tarde. Mas também vai ter bastante live lá no Mixer, tá? Sigam aí, ó, o endereço tá no rodapé da tela, mixer.edtkd. Gosto muito dos jogos da Remedy, eu acho que o padrão de jogabilidade, terceira pessoa, me agrada bastante. Isso sem falar nos gráficos, né? Xbox One X, gráfico 4K, pá, você sabe como é que é a situação, né? É sensacional. Essa introdução a essa espécie de flashback. A Remedy sabe contar boas histórias. A Remedy, ela é uma empresa que tem ótimos jogos com grandes narrativas. Ainda mais que agora que ela pegou de volta os direitos da franquia Alan Wake, a gente pode esperar algo nessa engine ou até melhor. Voltamos aqui, ó. Freak out and try to forget what they saw. I'm here. Seja bonita, hein? Why did you bring me here? Agora se converte para gráfico. Uma transição espetacular aqui gráfica. Você vê muito do Quantum Break aqui, muito a coloração do cenário, iluminação. Cara, que bagulho legal, velho. Ó, jogabilidade também, ó. É claro que é uma coisa mais evoluída, né?
Lembrete de itens proibidos. Eu não vou dar muito spoiler da história, até porque quem assiste vídeo pelo YouTube quer saber da jogabilidade, né? Mas nas lives do Mixer lá, pode ter certeza que eu vou mostrar bastante da história do game. Bom, aqui não tem nada. Vamos subir. Que gráfico, hein, senhoras e senhores? Que gráfico, hein? Vamos lá. Durante as lives do Mix, eu tiro umas screenshots, né, que eu vou refazer lá. Tem algo aqui? A porta abre sozinha. Já vê que vai dar ruim aqui. Eu não joguei esse jogo até agora, tá? Minha primeira gameplay aqui com vocês no YouTube. Se qualquer coisa der errado, se eu morrer ou etc, por favor, tenham paciência. O vidro é tão transparente que eu achei que podia entrar ali. O Quantum Break tem dessas de coletar documentos, né? Óbvio que eu vou ler todos os documentos em uma outra oportunidade. E o mais engraçado é que se você pegar pra ler os do Quantum Break, você vai ver que tem muita coisa bacana da história. Bom, para de falar de Quantum Break, né? Vamos falar de Control. Relatório de correspondência ali. Beleza. Vai dar ruim, filha. Pô, você entra numa agência do FBI. Tá tudo vazio. Não tem uma alma penada aqui. Ah, tem um cara aqui, ó. Estranho, hein? Quero entrar nessa porta. Ei, tio. Quem é você? There you are. You are here about the job. Janitor's assistant. You need to go to the interview. Go that way to elevator. Thanks. Elevator that way. Got it. Tá bom. Very good. I bought it. Achi. You'll work for me. You can say I sent you. If they don't hire you, then you are no element. There be work for the axe. Take them behind the sauna. Posso um machado pra trabalhar atrás da sauna. Que bem-vindo à sua antiga casa. Ih, rapaz. Vai dar ruim, né? Ô, filha. Cara, eu já tinha saído fora. Eu já tinha pegado minhas malas e tinha ido embora. Entrevista de emprego. I've been trying to pull it down ever since. Will you help? Qual as possibilidades disso aqui dar ruim? Muitas ou muita? A Remedy é genial nessa questão de fazer histórias, cenas introdutivas. Cara, que bagulho da hora, velho. Que irada, hein? Did I lose you there for a moment? You know what's on my mind. My baby brother, Dylan. 17 anos que os caras do apartamento levaram ele. A engine é 30 frames, ela é muito bem fluida, cara. Claro que eu tô andando sozinho, né? Não dá pra definir. Por enquanto, essa parte de exploração tá feito. Suavão.
É bom explorar para você não esquecer nenhum documento, né? Com certeza tem conquistas aí de documento. Investiga o barulho no escritório do diretor. Ah, não. Deixa lá, deixa alguém tomando café. Ih, rapaz. Nossa, essa cena me lembra Resident Evil 6. Quando o Leon vai lá ver o presidente já tá todo infectado. Arrumou a arma. Olha que cena linda, cara. Objects of power can cause or be results of AWE's altered world events, intrusions upon the perceived reality. Now, the service weapon is, of course, a prime example of an OOP, a very powerful one. Ingrained in the Bureau's DNA, a key component in our prime candidate program. Come out of that Russian roulette a winner, and you, you're it. Eita, ela tá tendo uma visão. Siga as instruções do conselho para completar o desafio do plano astral. Olha esse gráfico. Caraca, velho. Como não gostar da Remedy? Siga o passo, não tem como. Porrada, porrada. Nossa senhora. Adorei essa mina. Conquistinha na tela. Vocês veem que é a primeira vez que realmente que eu tô jogando. Delicinha. Vambora. Eu não sou o Rafael GRN, mas eu gosto de umas conquistas na tela. Por que não? Eba. A arma regenera automaticamente quando não está em uso. Excelente, era tudo que eu queria. Munição infinita. Esse jogo já está me cativando. Aê? Finalizar. Delícia, cara. A jogabilidade tá muito boa, velho, com essa arma, ó. É que eu tô errando mesmo, porque eu tô animado, cara, com o bagulho. Mano! Eita, eita! Eita, essa fera aí, meu. Vai, vai, sai daí, rapaz. Cara, agora é o Quantum Break 2, cara. Só que muito melhor. Eita, caiu. É essa fera aí, velho. Inimigos soltam elementos de saúde quando recebem dano. Tá bom, vamos pegar elementos de saúde. Caraca, mano. E esse gráfico? The pyramid spoke to me, and it was just noise, and I understood every word. And this gun's alive. You know what? I'm happy. Happy to be here. Muito bom, cara. Muito bom. Is it safe to go? Ah, mapinha. Ah, com mapinha nós sabemos onde tem que ir. Opa! Pegou eles da arma? Mortes pessoais? Prossiga mais no departamento, colecionáveis. Nossa. Da hora, velho. Mano, ah, que delícia esse jogo. Vou ter que jogar isso aqui direto e reto.
Que bagulho maneiro, hein? Eita porra. Pôs a cabeça dela, lá. Ai, misturado com o seriado. Caraca, que da hora. Não tem um tipo de cover, né? Não. É claro que isso aqui não é do mundo, não é dela. Vamos, filha. Porra. Toma. Opa, já tava pra mexer aqui? Colete elementos de saúde. Não queria mexer naquela portinha. Vamos lá. Prossiga dentro do departamento, ou seja, entre em perigo. As animações são geniais, cara. Ela não tem cover, né? Ou tem, eu não tô sabendo fazer. Não tem cover? Deixa eu ver. Levantar, corpo a corpo, trocar de arma, escudo. Escudo LB. Evasão B. Ok. Eu acho que ele vai ensinar, né? Bom. Nossa, errei todos os tiros, cara. Cadê? Nossa. Opa, calma aí. Calma. Eita. Ah, eu não tenho os poderes ainda, talvez seja por isso. Muitos dos efeitos do Quantum Break estão aqui. Muitos. Caramba. Não é bug não, tá? O jogo é assim. Tá cheio de coletável isso aqui. Não, filho, abre aí. Opa. Reforço de saúde. Mod pessoal. Tá. Beleza. Mais 18 de saúde. Não tem conquista? E aí, amigão? E aí, cara? Você tá muito perdido aí, cara. Tá bom, né? Aqui não entra. Beleza. Vamos pra cá. Ah, aqui. Parece seriado, né? O barato, né? Everything in this place. Is the hiss your enemy? Alright, it's our. Nosso inimigo é uma música. Música boa, boa até. It burrows in like an infuriating melody that makes you hum it over and over. Posso descer? Posso, né? Me joga aí. Eita! Nossa, eu sou muito bom. Vou melhorar, prometo que eu vou melhorar. Tudo vermelho o cenário. Ah,
o inimigo mais forte. Quando é mais forte, eu acerto todos os tiros. Calma, puxa. É isso aqui que eu imaginava pro Quantum Break. É uma ação com mais tiros, mais combates. Um pouco menos de seriado com mais combates. E, mano, dose certa, cara. Pra quem gosta de uma boa história, investigação. Os objetivos vão saindo na tela conforme você vai jogando. Cara, bem legal, velho. Purificação de ponto de controle. Aham. Cara, tem muito da Remedy nesse jogo, cara. Impressionante como uma empresa ela evoluiu muito usando a tecnologia atual. E é limitada nos consoles ainda, né? Mesmo sendo limitada... Que foda, cara. Você vai ouvindo a voz, a voz vai aumentando conforme você vai avançando no cenário. Essas caixas aqui são os coletáveis. Legal. Opa. Mais uma caixinha. Música. Música ruim da porra. É legal quando os itens eles ficam ali marcáveis, aí você não perde nenhum coletável. Especialmente pra fazer os 1000G do jogo, né? Tem um botão de correr sim, é que eu gosto de explorar, mas tem sim. Uhum. Não, tem, é só apertar analógico. Mais uma caixa aqui. Ah, a gente pode refazer essa campanha inicial aqui, esse iniciozinho aqui lá no mixer, não tem problema não. Mano, muito, muito grato pela 505 Games em ter mandado o jogo pro nosso canal. Muito grato mesmo, cara. Nossa, é uma satisfação. Jogar no lançamento algo tão bom no nível do Quantum Break. Deixa eu ver. Mapa, né? É aqui mesmo que eu procuro. Tem uma sala aqui em cima. Deixa eu ver se... Aqui, ó. Tem um item aqui. Cara, ambientes muito bonitos, muito bonitos. Vamos explorar pra cá. Aqui não dá, né? Beleza. Aqui, ó. Cara, tem uma jukebox ali. O que eles vão fazer com a jukebox, velho? O computador não tem nada.
aqui não volta. Ixi, olha a mulher ali, ó, parada no tempo. Nostalgia, departamento de nostalgia. Aqui. I can't tell you how happy I am to talk to somebody sane. The feeling's mutual. I'm Pope, Emily Pope. Assistente do Dr. Dali, Pope. My turn. Should I lie? Jesse Faden. Tô de passagem. I should have lied. Oh shit. You're the new director. Hold on. We're coming out. Nova diretora, ó. Respeita o cargo. Director Faden. Call me Jesse. Okay, Jesse. I'm Emily. Look, somehow this hostile force, this hiss that works. Somehow the hiss managed to infiltrate the building without any warning. And just like that, my name for it is official. The hiss. Like the sound of poison gas leaking in. We're in full lockdown. It seems to have spread everywhere and to everyone not protected by an HRA. And, extraordinarily, you are the director, and that makes you special by definition. Trench is no longer the director, obviously. I'm sorry, I'm talking too much. This whole situation Sim, bastante. Is just a lot. Trench is dead. Shot. Ah. I found his body. E a arma. And the gun. Do I tell her it looked like a suicide? The service weapon. Also, and this can sound crazy. He keeps appearing to me. Virou Hellblade agora. Saying things. Fala as coisas na cabeça. It's hard to make out, but he told me to cleanse the control point. Push the hiss out. The whole room shifted around. You did that? And you entered the building when it was already in the lockdown before you became the new director? How? I'm not ready to tell her about you yet. A janitor let me in. I love it. This is fucking unbelievable. It's I can't Vou processar even... tudo, né? Look, Jesse, I have a million questions and you probably have a million more. Like, do you know my brother Dylan? Rapaz. Not yet. But there's something I need to ask you to do first. If you can cleanse a control point, then you can maybe cure those infected or ruído. Possessed by the hiss. Elas tratam o que aconteceu como ruído. Our options are very different. Emily Pope. I don't know her. She's the opposite of the faceless agency. Cara, a legenda, quem fez a legenda, eu não sei o nome dos tradutores de script. Mas tá muito legal. Tá muito legal mesmo, cara. Deixo meus parabéns aí pra galera que teve o trabalho de trazer pro nosso idioma o jogo, cara. Eu sei que a dublagem pro estúdio é uma distribuidora médio porte como a 505 Games é muita coisa. Eu sei, né? E a dublagem é muito cara aqui no Brasil, né? Ainda mais quando os caras sabem que é pra videogame. Mas assim, é um trabalho, tem que ser remunerado e cada profissional tem o seu valor. Muito, muito legal mesmo, muito legal. Demais, cara, demais. Esse jogo aqui, ele é prazeroso de ser jogado. Bom, galera, esse aí foi o final do nosso vídeo aí. Introdução de Control, tá? Vai ter lives lá no Mixer, acompanhem por lá. Eu aviso no meu Twitter, tá aqui embaixo, canal do Ed _, é o nosso Twitter, nosso Instagram. Acessem lá, eu vou avisar das lives do jogo lá e das próximas lives também. A gente tem dia 30 Blair Witch no Xbox One, exclusivo da nossa plataforma pelo Game Pass. Comecinho de março, do próximo mês de setembro, a gente tem aí Gear 5 também. Você curte aí Xbox, você curte essas gameplays de começo do jogo, se inscreve no canal, dá aquela forcinha com aquele like. Tamo junto. Valeu, Carneiro. Valeu, 505 Games.
Obrigado aí, Control Remedy, também por ter enviado a chave do jogo. Tamo junto, valeu, falou, fui!